Urgente e gravíssimo. Acabou de acontecer uma reviravolta surpreendente no caso do Aeroporto de Roma. Lembra aquele caso envolvendo o ministro Alexandre Moraes, a família Mantovani? E essa reviravolta muda tudo. Absolutamente tudo nesse caso. Você vai ficar chocado. O caso do aeroporto de Roma ele já se consagra como uma das maiores fraudes da história da justiça brasileira. E eu já vou te contar tudo o que aconteceu. Mas antes disso, não se esquece. Curte esse vídeo aqui, se inscreve no canal para que você possa erguer a sua voz junto com a minha de indignação contra o arbítrio judicial no Brasil. Pessoal, tem um vídeo aqui no canal que é chamado O que a mídia e a PF esconderam de você sobre o aeroporto de Roma. E quando eu lancei esse vídeo, ele bateu imediatamente mais de 800 mil visualizações. Eu vou deixar o link na descrição aqui desse novo vídeo de hoje para quem quiser ver, porque já naquele vídeo lá atrás. Eu já tinha conseguido demonstrar totalmente que a versão do ministro Alexandre Moraes era cheia de falhas sobre aquilo que teria acontecido. Mostrei como que a Polícia Federal estava tomando parte, estava tomando lado nessa disputa e lá eu explico tudo isso em detalhes. A situação já não estava boa pro lado do ministro Alexandre Moraes, mas o que aconteceu agora simplesmente muda tudo. Leia aqui comigo essa notícia que saiu nesta noite da segunda-feira. Na revista Oeste. Acompanha aqui comigo. Filho de Moraes deu tapa na nuca de Roberto. Peraí, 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 como assim, Deltan? Veja bem. A imprensa tinha noticiado que quem tinha praticado a agressão era a família Mantovani, era o Roberto Mantovani, contra o filho do Alexandre Moraes. Olha aqui a matéria. Filho de Moraes que deu tapa na nuca de Roberto Mantovani em aeroporto, afirma Perito. Laudo foi solicitado pela defesa a um técnico independente que analisou as imagens no STF na presença do advogado e da família. Bora ler a reportagem que você já vai entender por que, que isso aqui é monumental. Acompanhe aqui comigo. Um laudo técnico sobre as imagens do aeroporto de Roma constatou que o Alexandre Barci, filho do ministro Alexandre de Moraes, deu um tapa na nuca do empresário Roberto Mantovani em 14 de julho de 2023. A análise é uma reviravolta no caso que se arrasta há um ano. Elaborado pelo professor Ricardo Molina de Figueiredo, já vamos falar quem que é ele, esse documento é referente à confusão entre Moraes, Barci, que é o filho do Moraes, e a família Mantovani. Figueiredo assistiu às gravações na sede do Supremo Tribunal Federal na semana passada, na presença do advogado Ralph Tortima, dois juízes auxiliares do Moraes e outros cinco servidores públicos. Há pouco mais de um ano. Os Mantovani foram acusados por Moraes de terem agredido o Agora, contudo, a perícia mostra outros elementos. Gente, presta atenção nisso, fica aqui comigo, tá? Na forma como as imagens 59 a 61 foram apresentadas no relatório da polícia número 4 de 2023, tem-se uma ideia falsa do que realmente ocorreu, observou o perito no documento. Assistindo o vídeo diretamente. Constatou-se que uma cena anterior, as mostradas nas imagens 59 e 61, foi suprimida. Suprimida! Acreditem, eles esconderam uma cena relevante. Tal cena, de extrema importância, mostra uma agressão praticada por Alexandre Barsi contra o Roberto Mantovani, consistindo em um tapa na nuca. Houve, portanto, uma agressão anterior ao gesto do Roberto Mantovani. O qual, nas imagens de vídeo, levanta o braço em movimento instintivo de quê? Defesa! Resvalando nos óculos do Alexandre Barsi. Gente, então não é nada do que a mídia contou, não é nada do que Alexandre e Moraes contaram. Deltan é o que? Imagens foram suprimidas do vídeo do aeroporto de Roma. Sim, é isso mesmo que você ouviu. O perito atestou que as imagens do arquivo de vídeo foram suprimidas. E que as imagens suprimidas provam que quem agrediu foi, na verdade, o Alexandre Barsi, o filho do ministro Alexandre Moraes. E que o Roberto Mantovani simplesmente levantou o braço para se defender, o que teria causado esse leve resvalar nos óculos do Alexandre Barsi. Gente, calma que a história fica ainda melhor. Ou talvez, a depender do ponto de vista, ainda pior. Veja aqui comigo. Ainda conforme o perito, ao se referir a uma peça da Polícia Federal. É curioso observar que justamente nesse ponto há uma falha na ordem numérica das imagens no relatório número 4 de 2023, tendo sido a numeração das imagens 59 e 60 duplicada. Gente, olha isso aqui, gente. Isso aqui tem todo o cheiro, a cara... Sabe aquele negócio da teoria do pato que faz quaquá, que tem pé de pato, pena de pato, bico de pato e se fala, é pato? Gente, olha isso aqui, o perito... Ele usou a palavra curioso para descrever o fato de que o relatório do agente da Polícia Federal, que examinou as imagens, duplicou a numeração das imagens distintas. E vamos seguir aqui lendo o que o perito disse, porque isso aqui está com toda a cara de fraude na instrução do processo. Ressalte-se que a numeração duplicada refere-se a imagens distintas, constatou o técnico. É importante também observar que, entre a primeira apresentação da imagem numerada como 60 e a segunda apresentação da imagem numerada como 59, Existe um intervalo de tempo considerável, como fica evidente na modificação do posicionamento das pessoas na cena. Tal intervalo temporal, atipicamente estendido, ocorreu em função da supressão de frames. Frames são como os vídeos, né? Vídeos são sequências de imagens, né? Existiram imagens suprimidas, supressão de frames, que mostrariam a agressão do Alexandre Barsi contra o Roberto Mantovani. Tal fato ficaria ainda mais evidente caso tivesse sido preservado o time code, ou seja, eles não preservaram o código de tempo da filmagem. De qualquer modo, se ainda pairar alguma dúvida, esta pode ser dirimida com a visualização do vídeo. Caso tivesse sido permitido aos peritos aqui signatários obter a cópia dos vídeos ou apenas a captura dos frames de interesse, tal situação estaria aqui ilustrada, inequivocamente com imagens de boa qualidade, ou seja, nem disponibilizar os vídeos para os feridos fazerem cópia, mostrarem os frames, tirarem cópia mostrarem no relatório, ficam tentando esconder o que aconteceu a todo tempo. Isso é um absurdo atrás do outro. Gente, isso aqui é simplesmente monumental. Isso aqui é gigantesco. Isso aqui explica tantas e tantas coisas absurdas que a gente viu desde que esse caso começou. Tudo mostra que, simplesmente, quem realmente agrediu foi o filho do ministro Moraes. E o Roberto Mantovani apenas se defendeu. E mais, aponta simplesmente que a família Moraes é que é a agressora. E os Mantovani são as vítimas. Como a gente tem desconfiado e falado e, e cogitado o tempo todo pelos indícios que vêm surgindo. Isso tudo aqui indica que os agressores, que são a família do ministro Moraes. Usaram o aparato estatal e o Supremo Tribunal Federal para perseguir as vítimas. Ai, ah, mas é muito absurdo. Gente, é muito absurdo mesmo. Mas é simplesmente isso que é. os novos dados o perito está indicando. Eu já vou te mostrar outras provas nessa direção. Fica aqui. Vamos relembrar duas coisas aqui que agora estão plenamente explicadas, mas eu quero convidar você: se a essas alturas você já acha isso muito grave. Para você compartilhar esse link desse vídeo com seus grupos e WhatsApp e se tornar um membro aqui do nosso canal para você receber mais análises políticas semanais de modo mais aprofundado. Então o que, que agora ficou explicado? Primeiro, isso aqui explica por que, que o segredo e o sigilo sem precedentes do Supremo foram colocados em cima dessas imagens. Agora a gente consegue entender por que, que o ministro Dias Toffre, que é o relator desse caso do Supremo, nunca liberou as imagens. Nem para a PGR e nem para a defesa. Lembrando aqui que a PGR interina, antes do Paulo Gonet tomar posse, apresentou uma manifestação duríssima nesse caso, dizendo que ninguém podia ser colocado acima da lei, que senão violaria o princípio republicano. E apresentou um recurso, dizendo que essas imagens elas tinham que ser tornadas públicas, porque sem isso sequer seria possível apresentar uma acusação criminal e os investigados também não conseguiriam se defender. E lembrando que são imagens de um ambiente público, de um aeroporto, não tem nada para esconder aqui. Não tem intimidade, não tem nada a ser preservado, tinha que ser público, é claro, a Constituição manda. Mas não, eles esconderam, eles colocaram sigilo, eles não permitiram cópia, não permitiram exposição. Em segundo lugar, isso que a gente está vendo agora, explica o que eu vou mostrar para vocês agora. Acompanha na tela aí, isso explica por que, que quando, dá uma olhadinha aqui, ó, vou mostrar para você. Isso explica por que quando o perito Willy Neto, que é presidente da Associação dos Peritos Criminais da Polícia Federal, ele divulgou uma nota criticando a análise das imagens feita pelo agente da Polícia Federal que não era perito e não tinha expertise para analisar as imagens. Aí o perito criticou, o perito criticou, questionou, disse olha, não seguiu o protocolo da Polícia Federal. Não fez certo. E o que aconteceu com o perito da Polícia Federal que questionou Aquele laudo usado para acusar os Mantovanes que criticou aquele relatório do agente da Polícia Federal dizendo que não tinha seguido o protocolo, o que aconteceu com esse perito que apontou as irregularidades? Ha! Foi punido. Foi punido com a abertura de um processo administrativo disciplinar contra ele, perito, que estava fazendo o que era certo, apontando as irregularidades que estavam acontecendo na investigação dos Mantovanes. Isso é inacreditável. Isso aqui explica ainda por que o diretor geral lulista da Polícia Federal, o Andrei Passos, fez chegar aos peritos da Polícia Federal que criticaram as irregularidades da investigação, que eles estariam ajudando a defesa dos agressores, dos Mantovani, ao pôr em cheque os métodos da investigação da Polícia Federal. Isso tudo, gente, foi reportado pela Veja. E isso tudo é altamente atípico. Nesse caso, aconteceram coisas surreais. Você vai ver lá no meu vídeo anterior, não vou ficar repetindo aqui para não ficar maçante. Mas essa matéria aqui que você está vendo também explica isso aí. Tá tudo explicado agora, porque o que aparentemente aconteceu e precisa ser melhor investigado foi pura e simplesmente uma fraude. Uma fraude processual completa para suprimir imagens de um elemento de prova, imagens de uma prova importante, de uma imagem. Que mostrariam que os agressores, na verdade, eram as vítimas. E que as tais vítimas, na verdade, eram os agressores, eram os opressores. Gente, o Brasil mesmo não é para amadores, né? É surpreendente tudo isso. É inacreditável. Se isso aqui tudo se confirmar, nós estamos diante de uma das maiores fraudes processuais e judiciais da história do Brasil, chancelada e promovida pelo Supremo Tribunal Federal, pela Polícia Federal e pela mídia emporcalhada do Brasil, que propaga as versões dos ministros do Supremo como se fossem verdade absoluta, apenas porque eles são poderosos. Vocês, essa mídia emporcalhada, são garganta de aluguel. Quem aí lembra daquele quadrinho constrangedor patético do jornal O Globo, mostrando o Roberto Mantovani dando um tapa na cara do filho de Alexandre de Moraes, que o quadrinho colocou como se fosse uma criança, quando Alexandre Barsi é um homem feito, barbudo. Lembram disso? Vamos dar uma olhadinha aqui na imagem aqui, ó. Olha aí a imagem do quadrinho, ó. O quadrinho mostra aqui, ó, o, o, o Mantovani, o Roberto Mantovani, como se ele estivesse dando um tapa no filho do ministro Alexandre de Moraes com óculos voando, com óculos voando. E aí o ministro sairia com o filho. Esse quadrinho é melhor mostrado aqui um pouquinho para pra baixo, olha só. Como aqui se a esposa do Roberto Mantovani tivesse atacado verbalmente o ministro e o filho. Um filho aí novo, né? parece um adolescente, um filho jovem. Aí, em seguida, mostra o Mantovani como se ele estivesse dando um tapa numa criança. E em seguida mostra como se o ministro Alexandre Moraes tivesse ido embora com o filho, e os Mantovani aqui fossem os grandes bandidos da história. Inacreditável. Que vergonha. Que vergonha. Aí você pode me dizer: Ah, Deltan, mas isso aí é uma perícia feita pela defesa. Claro que ele vai fazer o laudo de acordo com o interesse da defesa. Gente, não é bem assim por dois motivos que eu vou te mostrar. Primeiro, porque essa perícia foi feita pelo professor Ricardo Molina, que é um perito respeitadíssimo no Brasil, com uma atuação muito reconhecida em grandes casos criminais como o caso do assassinato do PC Farias e o massacre do Eldorado dos Carajás. Mesmo que, ainda assim, você não confie no perito da defesa, tudo bem, você não precisa acreditar nele. Mas você precisa saber que quem disse primeiro que foi o filho do Alexandre de Moraes que foi quem agrediu o Roberto Mantovani foi a polícia italiana, que não tem nenhum interesse nesse caso, que é absolutamente imparcial. A polícia italiana já tinha dito isso! Sim, gente, é isso mesmo. Está lá no inquérito a conclusão da polícia italiana, muito semelhante à do perito da defesa, dizendo que Alexandre Barsi, que é o filho do Moraes, agrediu o primeiro Mantovani com um tapa na nuca. Dá uma olhadinha aqui no trecho para não ficar dúvida nenhuma. Quem postou aqui foi o Enio Viterbo. Ele postou, Enio Viterbo, crédito para ele aqui no Ex, antigo Twitter, ele posta o trecho aqui. Eu joguei esse trecho aqui no Google Tradutor para ficar simples aqui para a gente acompanhar em conjunto. E olha aqui, em 18, 39, 12, foi detectável, aqui está dando o horário do vídeo, foi detectável o único contato físico digno de nota, ocorrido entre o Roberto Mantuvani e o filho da personalidade, o filho do Alexandre Moraes. Na circunstância, este último, ou seja, o filho do Alexandre Moraes, o Alexandre Barci, provavelmente exasperado pelas insistentes agressões verbais recebidas, que tinham sido noticiadas, mas nunca foram confirmadas porque os vídeos não têm áudio. Agitou os braços com o membro superior esquerdo, tocando o pescoço do antagonista, ou seja, tocando o pescoço do Roberto Mantovani, que ao mesmo tempo realizou a mesma ação com o braço direito, provavelmente ali numa reação de defesa, impactando levemente os óculos do Alexandre Barsi de Moraes. Tá tudo aí, gente. Já tava desde o começo. Só que o sigilo, o segredo, o modo como eles estão escondendo, é nojento. Tá, Deltan, e qual que é a conclusão agora de tudo isso aí? Gente. Havendo agora a prova a ser confirmada de que o Roberto Mantovani não agrediu, mas que na verdade ele se defendeu, simplesmente não há crime. Não há crime nenhum, pelo menos do lado dos Mantovani. Porque você não tem áudio nenhum deles xingando, não existe isso, não tem leitura labial deles xingando e você não tem agora nenhuma agressão. Aliás, a única agressão filmada e que veio à tona é a hora que o ministro Alexandre Moraes vira para trás e fala bandidos. E até agora eu não entendi por que, que essa agressão comprovada, jamais foi objeto de atenção nem da polícia nem da PGR. Você sabe aí, me dizer? Conta nos comentários. Por que será que não foi objeto de atenção? Por que, que o Todo-Poderoso não foi esperado na descida do avião, enquanto a família Mantovani foi? Conta aí para mim. Por que, que os, os, os Mantovani receberam uma busca-apreensão na sua casa, que eu nunca vi acontecer no caso de crime contra a honra, e não aconteceu nada com o Moraes pra pegar o celular dele e do filho da família? Conta aí. Por que essa diferença de tratamento? Por que, que foi feito o laudo, o primeiro laudo, por um agente da Polícia Federal e não por um perito? Por que, que os peritos que acusaram irregularidade foram perseguidos? Por que, que o primeiro delegado apontou que não tinha crime dos Mantovani, depois ele foi transferido para Europa, veio um novo delegado e aí mudou a história e disse que os Mantovani tinham que ser responsabilizados? Por que, que o Procurador-Geral da República, que foi indicado pelo Lula, pelo próprio Moraes, fez a acusação contra os Mantovani? Gente, é tanta coisa difícil de explicar. Me conta aí nos comentários. É simples assim, gente. E depois de tudo isso que foi revelado, cai a denúncia, cai o inquérito, cai tudo. E isso, é claro, num país que tem a justiça. O que a gente sabe que não é o caso no Brasil. Sabe qual é o último jeito de a família, o único jeito de a família Mantovani não ser punida, nesse caso, de maneira injusta, é se a nossa voz de indignação chegar cada vez mais longe. E cada vez mais pessoas souberem de tudo que você aprendeu agora. Os ministros do STF podem muito. Mas se a sociedade inteira estiver indignada e revoltada contra isso, o constrangimento e a exposição pública vão ser suficientes para fazer os ministros recuarem e tomarem a decisão certa aqui, não por vontade própria, mas por vergonha, que é simplesmente a decisão certa que anular esse caso ou absolver aí sumariamente os Mantovani. Por isso, compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas que você puder e me conta o que você achou dessa reviravolta surpreendente nos comentários. Se você não compartilhar o vídeo, não tem problema, mas escreve você mesmo, vai para o Twitter, vai para rede social, reclama disso, fala o absurdo que é isso aqui. Ou se você quiser, compartilha, dá o seu like para que a nossa voz conjunta por aqui possa chegar mais longe. Eu conto com a sua ajuda, a justiça, a liberdade e o Brasil contam com você.